muita técnica, muito trabalho dentro do seu espaço, muitas vezes demasiado limitado e constrangido aos meus dois palmas, e é preciso de facto que haja momentos e oportunidades para que vocês tenham esta oportunidade de ir para fora da escola e trazerem o vosso trabalho a um lugar como este, aqui a Praça de Alvalade, à Distribuidora Central dos Centros Escolares. Para nós, só pode ser um motivo de elogio e, portanto, só podemos continuar a incentivar e a reforçar a escola para trazerem mais trabalhos, e vocês ficam desde já convidados, como muitos dados que são, sempre que tiverem mais trabalhos, mais material desta qualidade que queiram expor, é uma questão de disponibilidade. Kept some for some. It's easy.